informações que estão em outros territórios. E não apenas isso, que as informações intercambiadas tenham um mínimo de formalização para que elas sejam aceitas nos processos criminais em cada um desses países. Então, o quadro em que esses intercâmbios acontecem é a cooperação jurídica internacional em assuntos criminais. Isso pode ser feito com base em tratados bilaterais, assistência jurídica mútua, EMILATS, na sigla em inglês, e o Brasil tem acordos com 22 países. Na falta de um tratado bilateral específico, essa cooperação, o intercâmbio, pode ser feita com promessa de reciprocidade, uma tradição internacional, ou pode ser feita com base em tratados. E vários tratados podem basear essa cooperação. A Convenção de Budapeste, conforme foi mencionado pela professora, conta hoje com 66 Estados-membros e 16 Estados convidados. É um instrumento específico para a cooperação no combate ao crime cibernético. A Convenção das Nações Unidas contra o Crime Organizado Transnacional e seus protocolos, essa convenção não trata especificamente de crime cibernético, mas prevê a cooperação jurídica internacional sobre crimes sérios, ou serious crimes, que a convenção define como aqueles que têm ao menos 4 anos, de prisão como pena. A Convenção de Crime Organizado das Nações Unidas, ela conta com 190 partes. Dessas partes, 185 países-membros das Nações Unidas, ou seja, é quase uma convenção universal, virtualmente universal. Então, podemos argumentar de que, tendo em vista essas três possibilidades de cooperação que eu mencionei, não seria necessária uma convenção específica da ONU que tratasse de crime cibernético. Afinal, há maneiras, meios, instrumentos para intercambiar essas informações. No entanto, os crimes cibernéticos têm especificidades. Uma delas, que eu já mencionei, é a possibilidade de que as investigações envolvam várias jurisdições. O doutor Alexandre Oliveira deu um excelente exemplo de investigação conjunta em sua apresentação. Ele falou de um caso em que cooperaram Brasil, Espanha e Estados Unidos. E uma segunda característica é a fugacidade desses dados. Esses dados, que são relevantes para investigações ou para persecução criminal, eles podem ser movidos, manipulados, apagados, são muito fugidios. E a cooperação tradicional demanda tempos que são analógicos, ou seja, temos o tempo da internet, por um lado, no cometimento de crimes, por outro lado, é uma cooperação que pode ser analógica. E no que diz respeito à cooperação tradicional, o Brasil tem defendido e incentivado que esse intercâmbio de informações seja feito por meios eletrônicos. Já é um começo importante. Porque daí nós deixamos de depender de correios, de malas diplomáticas, de papel, e o tempo da troca de dados é o tempo de um e-mail. Mas é surpreendente pensar que ainda hoje, mesmo países desenvolvidos ainda requerem que documentos sejam tramitados em papel, com carimbos, com assinaturas, vai pela mala diplomática, chega no Ministério de Relações Exteriores, vai para a Autoridade Central. Isso demora semanas ou meses. E até lá, o que aconteceu com a prova eletrônica? Bom, então, além disso, na necessidade que os intercâmbios tenham velocidade do mundo virtual, um outro fator que recomenda uma nova convenção é que, para muitos territórios, a cooperação pode se dar apenas se o ato for criminalizado nas duas jurisdições cooperantes. Então, assim como a Convenção de Budapeste, como a Convenção de Crime Organizado da ONU, a Convenção de Crimes Cibernéticos deverá tipificar alguns crimes, em especial aqueles crimes propriamente cibernéticos ou crimes cibernéticos próprios, e essa tipificação é o que vai possibilitar a cooperação e a troca de informações. Uma outra questão muito relevante é o estabelecimento de padrões de direito processual. Nós vemos a necessidade de que a Convenção da ONU tenha como cerne a possibilidade de prevenção expedita de dados e o intercâmbio de provas eletrônicas. Trata-se de tornar inteligíveis procedimentos de distintos sistemas jurídicos, de modo que essas ações sejam efetivadas com a velocidade da internet, mais uma vez. E, em especial, a preservação de provas virtuais deve ser muito ágil. Bom, assim, além a tipificação de certos crimes
ou seja, inovações de direito substantivo, aliado a padrões acordados de direito profissional, deverá ser o que vai dar consistência, velocidade e utilidade para essa Convenção das Nações Unidas que nós estamos negociando. E como chegamos até aqui? Ou o estado das negociações da Convenção? O Comitê Ad Hoc foi criado por uma resolução da Assembleia Geral das Nações Unidas em dezembro de 2019. Teve uma reunião em fevereiro de 2020, logo quando iniciou a pandemia. Passou um ano sem poder se reunir, se reuniu de novo em maio de 2021 e acordou ali, em 2021, regras de procedimento para as negociações. E alguns pontos são importantes nessas regras de procedimento que tornam a negociação diferente de muitas que acontecem. Uma delas é que as negociações acontecem em Viena, onde eu estou baseado, e de onde eu estou falando agora. Agora são 4h46 da tarde, e em Nova York. Então, vai acontecer uma alternância de sedes. A primeira reunião foi em Nova York, a segunda reunião foi em Viena. A terceira reunião, que começa na semana que vem, por 2 semanas, vai acontecer em Nova York. A quarta e a quinta reunião em Viena, a sexta reunião em Nova York e a sétima reunião final para adoção do documento em Nova York. Essa alternância de sedes foi pela necessidade de incluir muitos países. Nem todos os países estão em Viena, mas todos têm delegações em Nova York. Então, é um desafio para essa negociação é a organização dessas reuniões e a necessidade de trasladar os negociadores entre uma cidade e outra. Tanto que eu estou em Viena, mas semana que vem eu vou para Nova York para participar da terceira sessão organizacional. Um outro ponto importante trata de uma emenda que o Brasil propôs, que traz para a negociação uma regra de quase consenso. O consenso para o Brasil, para muitos países, era muito importante nessa negociação, por alguns motivos que eu vou falar daqui a pouco. Mas muitos países não queriam o consenso. Então, o Brasil propôs uma fórmula, junto com países, outros países latino-americanos, que facilita ou dificulta que as negociações sejam sequestradas por um país ou grupo de países, porque a regra da Assembleia das Nações Unidas para caso de voto em temas substantivos diz que uma decisão pode ser feita por maioria simples. Na emenda proposta pelo Brasil, as votações vão acontecer por maioria de 2/3. Além disso, a presidente do comitê apenas pode convocar, chamar um voto, se os membros da mesa, os membros do bureau, e o Brasil é parte dela, parte do bureau, eu sou um dos vice-presidentes, concordarem que não há mais a possibilidade de chegar a um consenso. Ou seja, são algumas travas que impedem que a convenção seja sequestrada e passe a ser negociada e adotada por voto. Isso é importante porque, do nosso ponto de vista, é essencial que a convenção seja adotada por consenso, para que a maior parte dos países, assim como na convenção que eu mencionei contra o crime organizado, assim como na convenção contra a corrupção, Convenção de Palermo, que essa também já conta com 190 signatários, do nosso ponto de vista, é essencial que seja uma convenção universal, para que a gente possa evitar que existam territórios no mundo que possam se tornar lugares de abrigo para criminosos virtuais, ou safe havens, como costumam dizer. Então, essa regra é muito importante. E continuando sobre o processo, houve uma reunião organizacional em Nova York, a segunda aconteceu em Viena, a terceira vai acontecer agora em Nova York. E assim vai continuar. E, bom, a metodologia é receber dos países propostas de texto da convenção. Com base nessas propostas, a presidência cria perguntas sobre temas-chave trazidos pelos países, indaga sobre decisões a serem tomadas, ao se construir o texto, e mais tarde devem propor uma espécie de minuta inicial, ou draft zero, para que as negociações avancem sobre um texto concreto. Então, são várias questões. Por exemplo, eu trouxe uma delas aqui. O artigo sobre jurisdição deveria também cobrir questões relativas à extradição? Por exemplo, jurisdição quando a extradição não é possível? Princípio aut dederi aut iudicari.
E o Brasil respondeu. O Brasil disse que o Brasil prefere que questões relativas à extradição fiquem sob o capítulo de cooperação internacional, pois devem se tornar uma referência para profissionais da perseguição criminal no futuro. Em geral, os outros capítulos de convenções internacionais abordam poderes legislativos ou executivos e tendem a não constituir guias para casos concretos. Então, a terceira sessão que acontece em Nova York na semana que vem vai seguir a mesma metodologia e vai abordar os capítulos de cooperação internacional, assistência técnica, prevenção e outros. A partir da quarta deve ter uma minuta inicial, como eu mencionei, e os países vão passar a debater um texto e construir um texto e, se possível, terminar até meados de 2024, quando a convenção deveria ser adotada. Preferencialmente, como eu falei, por consenso. Então, o Brasil transmitiu textos completos de convenção e tem buscado construir pontes entre pontos de vista distintos. Entre os países que são parte da Convenção de Budapeste, que tem uma visão muito específica sobre como deveria ser a convenção, e alguns países que não são parte da Convenção de Budapeste, mas atribuem grande prioridade para a convenção. Então, nas propostas, o Brasil inclui partes tiradas da Convenção de Budapeste e também traz propostas, por exemplo, da Rússia e da China, e oferece propostas originais. Por exemplo, na parte de criminalização, o Brasil introduziu uma proposta de que a convenção tipifique a coerção ao suicídio, que reflete o que nós temos na Lei 13.969 e que dá pena 2 anos de reclusão. O fator cibernético dessa lei ela aumenta a pena em até o dobro se o incitamento ao suicídio for feito pela internet e aumenta pela metade se o agente for coordenador de grupo ou rede virtual. Uma outra proposta original do Brasil é a que criminaliza acesso ilegal a senhas e credenciais, e a ideia é criminalizar a pessoa que fica no meio. A Convenção de Budapeste criminaliza a obtenção e a venda de dados, de senhas e credenciais. Nós vemos que tem uma lacuna sobre sobre uma ação que seria ter as senhas, fornecê-las a outros, mas não saber o que foi feito com aquela senha. Porque a Convenção de Budapeste fala que transmitir senhas e credenciais para cometer um crime. Se a pessoa não sabe o que vai ser feito ou não quer saber, então ela pode não ser alcançada por essa criminalização. Bom, um penúltimo ponto. Prioridades para a convenção. O que para nós é importante? Então, para nós é a criminalização, o direito substantivo, a tipificação comum de certos crimes. Nós fazemos a distinção na discussão entre crimes cibernéticos próprios e impróprios. Os próprios devem estar ali, como estão na Convenção de Budapeste. Há uma questão relativa aos impróprios, ou seja, todos os outros crimes que podem ter uma componente virtual importante. Do nosso ponto de vista, esses não precisam entrar por um ponto que eu vou colocar daqui a pouco. Bom, criminalização. O segundo ponto é o direito processual. A convenção, ela deve dar possibilidade de preservação e de intercâmbio expedito de provas e fazer com que os países tenham harmonizados minimamente essas ações internas de preservação e externas de intercâmbio de provas. Um terceiro ponto é o que alguns países chamam de e-evidence, ou seja, que os procedimentos estabelecidos pela convenção, por exemplo, o direito processual que a convenção vai estabelecer, possam ser aplicados não apenas para os crimes tipificados pela convenção, mas por qualquer outro crime que tenha importante componente cibernético. Então, por exemplo, pode ser que um crime de sequestro, por exemplo, não vai ser tipificado pela convenção, mas por meio da convenção, as autoridades vão poder cooperar e obter dados e informações para investigar ou para processar esse crime. Então, para nós, isso é muito importante. Outra questão que eu já falei é o consenso, para que ela seja amplamente aceita e para dificultar a existência de safe havens, onde criminosos podem ter mais facilidade de agir. Para nós também é importante que a convenção seja um acordo quadro, ou seja, que ela possa ser aperfeiçoada e atualizada por meio de protocolos,
como a Convenção de Crime Organizado das Nações Unidas e também como a Convenção de Budapeste, que recentemente terminou de negociar o seu segundo protocolo adicional. Um outro ponto importante é a capacitação. Para os países em desenvolvimento, isso é um tema muito importante, porque há uma falta de conhecimento, de treinamento e de equipamentos, e a convenção poderia ser um caminho pelo qual os países podem obter esse tipo de treinamento. Uma outra questão central para nós é a proteção dos direitos humanos, que os mecanismos criados pela convenção respeitem os direitos humanos consagrados e que a convenção estabeleça salvaguardas baseadas nesses direitos humanos. Sobre os riscos e desafios da negociação. Bom, por um lado, nós queremos que o texto da convenção seja adotado por consenso. Por outro lado, nós temos pouco tempo. Nós temos só 4 sessões substantivas e uma sessão final. Então, chegar a um consenso é um desafio. Temos a questão dos crimes cibernéticos próprios, que já estão na Convenção de Budapeste, e dos crimes cibernéticos impróprios. Do nosso ponto de vista, não seria ideal começar a discutir uma longa lista de crimes e tentar chegar a definições ou tipificações no âmbito da Convenção de crimes que já estão tipificados por cada país. Então, a possibilidade de usar os mecanismos da Convenção para qualquer tipo de crime vai fazer com que a negociação seja mais fácil, que a convenção possa incluir quase só crimes cibernéticos próprios, ou cyber dependent crimes, e um ou outro crimes impróprios, ou crimes cyber enabled crimes, que os países tenham como consenso incluir. Por exemplo, falam muito sobre a exploração sexual de crianças pela internet. Temos um outro risco importante, que é um desafio geopolítico, evitar que as negociações sejam contaminadas pela conjuntura internacional. Nas sessões até o momento isso tem sido possível, provavelmente pelo reconhecimento dos países de que se trata de um tema técnico de combate ao crime e que a maior parte dos países, ou todos, querem que esses instrumentos sejam criados e possam ser usados. Como um último ponto, eu elenco aqui alguns riscos e desafios da aplicação da convenção. Um deles tem a ver com os direitos humanos. Muitos têm levantado uma preocupação de que os mecanismos da convenção possam ser usados por países de forma contrária a direitos e garantias individuais. Essa convenção que estamos negociando é como uma convenção sobre cooperação internacional. Uma cooperação que vai envolver ao menos 2 jurisdições. Então, a essa preocupação, nós costumamos responder que o controle da legalidade acontece nos 2 países, tanto quem pede informação quanto quem vai mandar a informação. Então, é uma preocupação que se coloca, mas pensando no contexto da convenção, é algo que pode ser controlado e pode ser superado. Temos também a questão de novos direitos. Não acreditamos que a convenção, pelo curto espaço de tempo, ela tenha condição de criar novos direitos, mas ela deve reconhecer os direitos que existem e incluir salvaguardas desses direitos humanos. E as principais, nós acreditamos, são o império da lei e o devido processo legal. Internamente, cada país é que deve garantir que esses direitos são respeitados. A convenção não tem a capacidade de instituir ou de aumentar por ela mesma o nível de respeito ao devido processo legal em um país. Esse é um ponto importante. E, por último, obrigações para o setor privado. A convenção não deve estabelecer, do nosso ponto de vista, diretamente obrigações para o setor privado, mas prescrever padrões mínimos a serem regulados por cada Estado. Bom, terminando, quero agradecer o convite de participar do Congresso. Quero também agradecer aos parceiros nas negociações, em especial ao Ministério Público Federal, a doutora Neide Cardoso de Oliveira, do Grupo de Combate aos Crimes Cibernéticos do Ministério Público Federal, é uma panelista também deste Congresso, tem trabalhado conosco, assim como outros membros do Ministério Público, a Polícia Federal e o Ministério da Justiça, o Departamento de Recuperação de Ativos e Cooperação Jurídica Internacional.
Nós também, como delegação, temos tido importantes interações com a sociedade civil, com a Electronic Frontier Foundation, que vai falar depois, agora depois de mim. Temos tido conversas com a Data Privacy Brasil e com outras, e com outras entidades civis, empresas e academia também. Para terminar, eu quero parabenizar pelo lançamento do livro Direito das Investigações Digitais no Brasil, Fundamentos e Marcos Normativos. Espero ter condições de ter um exemplar também, que vai me ajudar bastante nos meus estudos e no pensamento sobre essa questão. Era isso que eu tinha por hora e estou à disposição mais tarde para responder perguntas. Muito obrigado. Extremamente claro, didático, acho que dá um panorama dos desafios, né, dos compromissos internacionais assumidos e a assumir pelo Brasil. Obviamente, esse é um campo que tensiona, ao mesmo tempo, né, busca por cooperação, por se inserir nesse contexto. Essa é uma legislação que não se faz sozinha, né, exatamente por maioria das ou dos crimes ou da detenção de dados, tem várias questões transfronteiriças, mas acho que existe, esse é um campo para a gente discutir exatamente como conciliar essa busca de eficiência, de atualização, minorando riscos, né? Obviamente não é papel da convenção, mas acho que do nosso sistema local, enquanto operadores do direito, né, que pensam na tutela dos direitos de vítimas e acusados, mas também, né, de terceiros em geral que possam ser envolvidos em buscas digitais e tudo mais. Então, agradeço imensamente. Acho que várias questões foram postas aqui. Eu passo a palavra desde logo à Veridiana, agradecendo a sua participação. Muito obrigada. Marta, é um prazer estar aqui. Bom dia a todos e a todas. Primeiro, agradecer o convite, cumprimentar o Internet Lab pela realização contínua desse seminário desde 2017, qualificando a discussão, né, em relação a garantias de direitos humanos e a atualização de questões relativas ao processo penal. Na era digital, digamos assim, né? E também parabenizar pela publicação do livro e cumprimentar a Bárbara, a Marta e o Eric pela apresentação. E, bom, eu tenho uma apresentação de slides, eu não sei se. Isso. Bom, então vamos lá. Em relação à Electronic Frontier Foundation, é uma organização que está sediada nos Estados Unidos, mas a gente trabalha e foi fundada já nos anos 90 para discutir e garantir, trabalhar, né, para desenvolver a garantia de direitos no uso e desenvolvimento da tecnologia. E nós trabalhamos com diferentes organizações na América Latina em projetos conjuntos, inclusive com o Internet Lab, em relação a um projeto que discute, enfim, os compromissos das empresas de telecomunicações com a garantia de privacidade dos seus usuários. E no ano a gente acompanhou a discussão do segundo protocolo adicional da Convenção de Budapeste, que eu vou falar em mais detalhes com vocês, e agora também as negociações no âmbito das Nações Unidas, no Comitê Ad Hoc, da convenção que o Eric comentava na fala dele. Da nossa perspectiva, e a gente vai, enfim, conversar sobre isso aqui na apresentação, tem essa avaliação de que existem outros mecanismos de cooperação, inclusive o segundo protocolo adicional, a discussão de uma convenção de crimes cibernéticos no âmbito das Nações Unidas. Hoje não é mais assim, mas foi um debate iniciado bastante com apoio da Rússia, que apesar de ser membro do Conselho da Europa, não é parte, né, da Convenção de Budapeste, e agora no segundo protocolo. Então também tinha uma pressão nesse sentido de estimular esses mecanismos de cooperação internacional. E a gente tem, enfim, preocupações com relação a utilização, e a gente vai falar mais para frente
sobre isso, né? A existência de leis de crimes cibernéticos em diferentes lugares que têm previsões amplas, vagas, que muitas vezes são utilizadas não para garantia de direitos humanos, mas servem à violação de garantias importantes de direitos humanos, e a gente vai conversar um pouco mais sobre isso. Então, por isso, a participação das organizações da sociedade civil nesse debate vem desde o início, apontando a necessidade de ser uma convenção em que os seus debates e o seu teor, né, tenham a proteção de direitos humanos no seu cerne, no seu centro, tenha essa abordagem central, que se volte aos crimes cibernéticos propriamente ditos ou próprios, ou como eu vou falar aqui na apresentação, essenciais ou core, né? Algumas preocupações em relação a isso, por exemplo, são crimes que tratam crimes, a tipificação de crimes de conteúdo em leis de crimes cibernéticos tem um largo histórico de abuso em diferentes países, então essa também é uma preocupação, e que ela se centre em crimes graves, né, com penas, em crimes sérios, com penas que sejam mais altas, enfim, para que de fato a gente limite a potencialidade da utilização dessas legislações, não para proteção dos direitos humanos, mas para, enfim, servir à perseguição de vozes dissidentes, oposição, denunciantes, whistleblowers, jornalistas investigativos, enfim, são... A internet não tem fronteiras, mas as jurisdições e os países e a forma como as leis são aplicadas tem. E tem garantias que são, e tem também diferentes garantias que são aplicadas, dependendo das jurisdições de cada país, que quando se trata de buscar provas eletrônicas em outros países ou processar pessoas que estão em outro território, essas garantias precisam ser equilibradas e consideradas. Então, pode passar. A primeira, isso. O Eric já falou bastante disso na apresentação dele, em relação a uma distinção de crimes cibernéticos próprios ou cyber-dependent crimes, crimes que são habilitados pela tecnologia, mas que são crimes que existem sem a tecnologia, mas que por vezes fazem parte dessas regulações de crimes cibernéticos por um entendimento de que a tecnologia aumenta a escala, o impacto desses crimes e também, por vezes, existem crimes que são mais relacionados ao conteúdo e que fazem parte dessas legislações de crimes cibernéticos, como, por exemplo, exploração sexual, né, de crianças e adolescentes, pornografia infantil, ou mesmo questões de violação de direitos autorais, como parte dessa, de alguma, como a Convenção de Budapeste ou outras legislações. E, em geral, essas legislações também contêm poderes processuais, né? Poderes de obtenção de evidências eletrônicas, e isso se relaciona bastante com... é importante a gente ter cuidado, né, em relação à ampliação do escopo do que se considera crime cibernético, para que não se considere que qualquer crime que utilize a tecnologia como meio, por exemplo, uma extorsão em que a ameaça ou a chantagem chega por e-mail, ou um crime de tráfico de drogas em que as negociações ou algumas coisas utilizam plataformas tecnológicas, é importante que se tenha cuidado para que não se considere ou se trate como crime cibernético qualquer coisa ou qualquer cometimento de delito que seja intermediado por alguma plataforma tecnológica, considerando que cada vez mais também as nossas vidas são os nossos cotidianos intermediados por plataformas tecnológicas. Então, por isso, essas distinções são importantes e esse cuidado é relevante. E distinção ou essa organização de legislações de crimes cibernéticos a partir de crimes propriamente realizados com a tecnologia e sem a tecnologia não seriam possíveis, né? Ou
crimes que são relacionados ao uso de computador, mas que são habilitados, que são crimes que existem mesmo sem a tecnologia, mas que são habilitados ou têm uma maior escala ou impacto com a tecnologia, e crimes relacionados ao conteúdo, assim como previsões processuais, tem bastante inspiração e bastante referência na Convenção de Budapeste, na Convenção sobre Crimes Cibernéticos de 2001. Pode passar. Que é a convenção que foi a primeira, enfim, convenção internacional tratando sobre crimes cibernéticos, que foi a primeira convenção internacional tratando sobre crimes cibernéticos, negociada no âmbito do Conselho da Europa, que é o órgão de direitos humanos, digamos assim, a instituição de direitos humanos da Europa, não se confunde com instâncias da União Europeia, né? E que tem outros países além dos países que fazem parte da União Europeia, mas nessa negociação, inclusive, outros países que não fazem parte do Conselho da Europa também participaram dessas negociações, como Estados Unidos, Japão, Canadá e outros países que também não são membros da Convenção do Conselho da Europa e que também não participaram da negociação, podem ratificar e serem estados parte dessa convenção. Ele foi, então, o primeiro tratado internacional sobre delitos cometidos através da internet e outras redes informáticas, e ele serve de guia para qualquer país que desenvolva uma legislação nacional exaustiva sobre crimes cibernéticos, e também como marco para a cooperação internacional entre os estados parte que são parte desse tratado. Ela prevê a tipificação e a definição, né? A tipificação do que ela entende por crimes cibernéticos, mas nessa divisão que a gente vai ver, ferramentas de direito processual e também mecanismos de cooperação internacional. Pode passar. A última vez que eu olhei no site, se estabelece lá que são 67 estados que ratificaram ou aderiram à convenção. Na América Latina, esses são os países que são parte, já ratificaram a convenção: Argentina, Chile, Colômbia, Costa Rica, Panamá, Peru, Paraguai, República Dominicana. O Brasil, a aprovação congressual do tratado da adoção, né, da adesão à convenção foi feita no final do ano passado. Imagino que os procedimentos para ratificação estejam acontecendo. Enfim, no site do Conselho da Europa ainda não aparece a ratificação concluída, mas, enfim, os procedimentos estão acontecendo nesse sentido. O debate da ratificação, adesão à Convenção de Budapeste no Brasil sempre foi polêmico desde o início, enfim, com o Marco Civil, com a Lei de Crimes Cibernéticos, a Lei Azeredo. A gente teve todo o processo no final também. A nossa legislação, mesmo sem a adesão à Convenção de Budapeste, foi influenciada pela Convenção de Budapeste, como outros países da América Latina, que também têm influência da legislação, mesmo sem ter tido sem adesão, mesmo no Marco Civil, distinção entre dados de tráfego, dados cadastrais, no Código Penal, a tipificação do artigo 154-A é bastante baseada na Convenção de Budapeste, enfim. Então, sem dúvida nenhuma, é fundamental que a gente tenha mecanismos e tipos, né, penais para conseguir combater a criminalidade cibernética, mas a Convenção de Budapeste trazer algumas questões que eu também vou tratar aqui, que, na nossa opinião, de algumas organizações da sociedade civil que acompanham o tema, teriam sido melhor calibradas nesse processo de adesão e de ratificação, se algumas reservas ou declarações, como outros países fizeram, tivessem sido feitas nesse processo. Mas o debate no Congresso Nacional, infelizmente, não teve muito espaço para isso, e da mensagem presidencial que chegou ao Congresso Nacional também não havia reservas ou declarações relacionadas a preocupações que a gente vai colocar aqui. Agora, claro que na aprovação de legislação decorrente, né, dessa discussão, que aí a legislação nacional tem que garantir a tipificação de crimes que ainda não sejam tipificados ou garantias processuais, essas questões todas podem também ser calibradas na forma como esses crimes são introduzidos e essas obrigações processuais são introduzidas na nossa legislação nacional. Pode passar.
Então, bem rapidamente, ela traz obrigações, né, de direito substantivo para a tipificação de crimes cibernéticos, e aqui a gente pode ver essa separação, né, esses primeiros, os crimes contra a confidencialidade, integridade e disponibilidade de dados e sistemas de computador, eles seriam esses crimes mais propriamente cibernéticos. Essa segunda categoria são os mais habilitados pela tecnologia, e os terceiros, os relacionados ao conteúdo. O primeiro protocolo adicional da Convenção de Budapeste também traz criminalização de atos de natureza racista, xenofóbica, cometidos através de sistemas informáticos, então é mais focado nessa questão também relacionada a conteúdos. Pode passar. No direito processual, tem uma série de medidas. Isso são relacionado a legislações nacionais, né, para que se garantam essas questões nas legislações, nas jurisdições nacionais. Então, tem diferentes mecanismos aí de acesso a dados e preservação de dados, não só em relação a crimes cibernéticos ou os crimes previstos na convenção, mas qualquer investigação de crime que envolva um acesso a uma prova digital. Pode passar. E esse artigo 15 é o artigo da convenção, eu copiei aqui as questões relacionadas à tradução que foi na mensagem presidencial na aprovação da ratificação, aprovação congressual da Convenção de Budapeste. Então, essa é a tradução que está aqui. Esse era o artigo de direitos humanos, de garantias de direitos humanos que tem na Convenção de Budapeste, né, que faz referência a outras convenções e a outras, o estabelecimento, e um problema, uma questão importante aqui é que ele está focado na parte de garantias processuais, né, então na parte de crimes substantivos tem um artigo na parte de sanções que diz que devem ser proporcionais, embora essa tradução da mensagem presidencial acaba falando inadequado e não proporcional, é interessante olhar para isso, mas essa garantia de direitos humanos do artigo 15 está mais relacionado à parte das garantias processuais. Então, seria importante também, a Convenção de Budapeste, ela não é um bom exemplo nesse sentido de existir um artigo com garantias de direitos humanos mais detalhadas e especificadas. Ele faz referência a outros tratados internacionais, mas que são, enfim, interpretados em jurisdições nacionais de forma diferente. Alguns países, inclusive, no contexto da Europa, podem não ter, do Conselho da Europa, que não sejam membros do Conselho da Europa, podem não ter ratificado essas convenções, ou se ratificaram, tem a sua interpretação específica em relação a essas garantias. Então, essa é uma questão de preocupação quando se da mesma forma que as convenções de crimes cibernéticos trazem poderes de investigação detalhados, né, e obrigatórios, também tenham garantias e salvaguardas de direitos humanos mais detalhadas no seu âmbito. Por exemplo, uma questão que se coloca aqui de devido processo é a existência, por exemplo, de ordem judicial para acesso a provas eletrônicas, poderia ser algo que tivesse aqui mais claramente, mas isso depende de cada jurisdição. Muito bem. Então, tem uma parte também de cooperação internacional. Aqui são algumas, passando o slide. Essa é uma preocupação importante. Pode passar. Porque diferentes relatórios de direitos humanos e resoluções da ONU colocam ao mesmo tempo, né, a importância, claro, de combater a criminalidade cibernética, mas ao mesmo tempo reconhecer que regulações em diferentes países serviram à violação de direitos humanos, à perseguição de vozes dissidentes. Então, por isso, essa é uma preocupação importante. E além disso, direitos de reunião, de associação, liberdade de reunião, associação, enfim. Pode passar, aqui são algumas citações nesse sentido, mas pode passar para a gente avançar. E aí, em relação a essa última, pode voltar uma. É importante essa questão que coloca o relator da ONU sobre direitos à liberdade de reunião pacífica e associação, de que leis que criminalizam acesso e uso de ferramentas digitais estão
elas precisam, elas muitas vezes vêm, né, com previsões vagas e mal definidas, permitindo essa aplicação arbitrária. Por isso, é importante que as convenções de crimes cibernéticos, ao mesmo tempo que buscam proteger direitos humanos, elas mesmas têm que estar de acordo com os parâmetros internacionais para a restrição de direitos humanos, considerando que a forma como considerando que os instrumentos que ela estabelecem também significam ingerência a determinados direitos, como privacidade, liberdade de expressão, liberdade de reunião, de associação, entre outros, e nesse sentido também devem seguir os padrões internacionais para a restrição desses direitos, que é a legalidade, né? Então a previsão. Previsões claras, precisas em relação ao que se quer criminalizar, e também que seja por um fim legítimo e necessárias e proporcionais em uma sociedade democrática. Então, essas são preocupações que têm relação com a forma como, enfim, essas legislações, essas normativas devem se desenvolver. Pode passar. No âmbito da discussão da ONU, todas essas questões foram colocadas, essas preocupações foram trazidas, por isso a preocupação em relação a ser uma convenção focada e centrada na garantia de direitos humanos, ao mesmo tempo de combate à criminalidade cibernética, que também, claro, viola direitos humanos. E nesse sentido, esse texto foi feito pela Human Rights Watch, se vocês quiserem buscar, tem uma série de referências em relação a problemas de regulações de criminalidade cibernética, e aí esses são os três principais pontos que eles colocam: a criminalização da expressão, restrição ao jornalismo investigativo, pesquisa de segurança e denunciantes, e ingerência indevida ao direito à privacidade. Passando, pode passar? Em relação à restrição ao jornalismo investigativo, pesquisa de segurança e denunciantes, principalmente em relação à pesquisa de segurança, essas são algumas referências aí que vocês podem achar. Alguns crimes cibernéticos que são próprios, né, ou essenciais, ou core, mesmo eles, é preciso tomar cuidado com a forma como eles são tipificados, porque muitas vezes tipificações vagas, imprecisas, levam à criminalização de condutas que, na verdade, são beneficiosas para a sociedade, que são as condutas daqueles que pesquisam vulnerabilidades de segurança em sistemas informáticos, né? Então, o acesso ilegal ou o acesso não autorizado, muitas vezes, é justamente o acesso que um pesquisador de segurança faz para verificar a vulnerabilidade de um sistema. Esse Protecting Security Researchers' Rights in the Americas é um paper, white paper, que a gente publicou pela Electronic Frontier Foundation em 2018, analisando legislações de crimes cibernéticos na região e apontando bons exemplos e maus exemplos nesse sentido, e apresentando recomendações como, por exemplo, a importância de que não só o dolo de invadir um sistema esteja presente no tipo, mas um dolo específico de uma intenção maliciosa de causar dano ou de obter uma vantagem ilícita, ou, enfim, esteja presente nessas tipificações para que esse tipo de pesquisa não seja criminalizada indevidamente. Esse outro relatório, The Persecution of the Information Security Community in Latin America, foi publicado mais recentemente pela Access Now, também tem uma série de casos nesse sentido, e essa caricatura é do Elabini, que é um pesquisador de segurança, um especialista em sistemas informáticos, que está sofrendo atualmente, com base em legislação de crimes cibernéticos do Equador, uma persecução penal bastante complicada, injusta, enfim, desde 2019. Então, são questões, enfim, para a gente ter em mente. Pode passar? E, por fim, a ingerência indevida do direito à privacidade. Muitas vezes essas regulações permitem acesso a dados em tempo real, sem ordem judicial, ou acesso a dados de tráfego, sem a compreensão do quanto o acesso em massa a dados de tráfego pode levar, enfim, à constituição de um perfil detalhado da pessoa, e todas as questões que vêm disso em relação ao direito à privacidade, mesmo liberdade de associação, reunião, entre outras. Pode passar? A gente
pela Electronic Frontier Foundation também, há muito tempo vem discutindo, né, como aplicar padrões de direitos humanos para o acesso a dados e investigações, e se pode encontrar esses dados aí nesse site. E a Diretas Vitalis também publicou recentemente um balanço sobre a Convenção de Budapeste em alguns países da América Latina. Se vocês quiserem dar uma olhada, as referências estão aí nesse slide. Então, passando, eu vou começar, pode passar esse, para falar rapidamente do segundo protocolo adicional à Convenção de Budapeste. A Convenção de Budapeste 2001 tem regras de cooperação internacional, mas principalmente regras que se baseiam, enfim, em assistência mútua com autorização dos Estados-parte envolvidos. E o segundo protocolo adicional à Convenção de Budapeste, ele foi aprovado no final, adotado, né, no Conselho da Europa no final do ano passado e aberto assinaturas em maio desse ano. E ele pode passar, vem buscar responder, enfim, a preocupações e para reforçar a cooperação internacional, a dificuldade de se obter de forma eficaz, ágil, evidência, prova digital de forma transfronteiriça, etc. Então, ele traz uma série de medidas que, entre elas, pode passar assistência mútua em situações de emergência, revelação rápida de dados informáticos armazenados em caso de emergência, cooperação entre autoridades para revelação de dados informáticos armazenados e procedimentos de cooperação direta com os provedores de serviços no território da outra parte, que são os artigos 6 e 7. O artigo 6 trata de revelação de dados relacionados a nomes de domínio e o artigo 7 trata de acesso a dados, informações cadastrais de provedores de serviços. Pode passar. Toda essa apresentação parte dessa compreensão de que, ao mesmo tempo que a gente tem desafios para o acesso transfronteiriço a dados e investigações, e que eles são cada vez mais complexos no ambiente digital e na internet global que a gente vive, também é igualmente desafiador e complexo garantir a salvaguarda de direitos humanos nessas investigações transfronteiriças, considerando padrões internacionais de direitos humanos, né? Como garantir que qualquer ingerência ao direito à privacidade se baseie em uma legislação que cumpra os princípios da legalidade e que a ingerência seja legítima, necessária e proporcional? Como assegurar que o acesso aos dados e seu compartilhamento estão autorizados por autoridades competentes e independentes da investigação? Como assegurar que prevalece o devido processo, que tem mecanismos de supervisão, que sigilo, por exemplo, de advogado, cliente, médico, paciente, são respeitados. Tudo isso se torna também muito mais complexo num contexto de acesso transfronteiriço com autoridades ou provedores situados num país, uma investigação acontecendo em outro país. Pode passar. E aí, nesse contexto, a gente publicou pela EFF, em conjunto com a ASUR, que é um consórcio de organizações na América Latina, guias para avaliar, né, no contexto nacional de adoção ou não, de adesão ou não, segundo o protocolo, o seu texto e mitigar preocupações que a gente aponta nesse texto. Ele pode ser acessado, tem também tradução para o espanhol. E aí, a primeira preocupação são os mecanismos de cooperação direta. Pode passar. A gente foca nesse paper no artigo 7, que é a divulgação, a revelação de informações cadastrais dos usuários ou dos assinantes de serviços, né? Em que aí um Estado parte poderia solicitar diretamente a um provedor de serviços situado em outro Estado parte as informações cadastrais, que são informações que servem à identificação de uma pessoa, nome, endereço, etc., que inclusive a definição do Conselho do Convênio de Budapeste não é exatamente a nossa definição no Brasil de dados cadastrais no Marco Civil, ou no decreto do Marco Civil, mas com base nessa, então o Estado parte pode solicitar dados cadastrais diretamente de um provedor de serviço situado em outro estado parte, a partir das garantias que se aplicam nesse estado parte solicitante, sem necessariamente pelo procedimento padrão, a participação de uma autoridade no estado parte em que está o provedor, né? Que possa verificar todas essas questões que a gente, enfim, que eu comentava anteriormente. Também não há uma garantia de que
Esse pedido veio de uma autoridade independente. Não tem como colocar essa garantia de que tenha vindo de uma autoridade independente da investigação. É possível fazer uma declaração para que ela tenha sido feita pelo menos pelo Ministério Público, por exemplo, né? Mas não necessariamente por uma autoridade independente da investigação, uma autoridade judicial. Isso também não é possível que um Estado solicite a outro essa garantia. O Estado pode ser notificado, mas isso também é algo que tem que ser colocado no momento, tem que ser feito por meio de reserva ou declaração para que essa notificação aconteça e o Estado possa avaliar esses pedidos. Então, essa é uma preocupação, até porque nesse momento fica sob a critério do provedor, né, de serviço, avaliar as diferentes implicações de direitos humanos num determinado pedido, inclusive questões de autenticidade, de fato, concordando, né, com o que o Eric dizia. Claro que a gente não tem, não faz sentido ficar insistindo em que venha um papel carimbado, assinado, etc., mas mecanismos de autenticidade desse pedido, mesmo que seja eletrônico, são fundamentais para que pedidos dessa forma não sejam feitos, inclusive, por criminosos cibernéticos, como aconteceu, por exemplo, solicitações de pedido de emergência em relação à Apple e outras plataformas online que acabaram entregando dados de usuários para criminosos cibernéticos que se fizeram passar por um pedido de emergência numa cooperação internacional. Então, a questão da autenticidade é fundamental e ela não está tão detalhada na convenção. O e-mail institucional, por exemplo, pelo relatório explicativo, seria suficiente, seria um exemplo de algo que demonstra a autenticidade do pedido, embora a gente saiba que isso pode ser forjado também, né? É um e-mail institucional. Então, essa é uma preocupação, pode passar. A outra preocupação que se baseia nisso é que o fato dessas ordens diretas poderem se destinar a informações cadastrais na Convenção de Budapeste, a informações cadastrais parte do pressuposto de um entendimento, na nossa opinião, equivocado de informações cadastrais, no sentido de que elas não são inerentemente sensíveis. Então, pode passar. O relatório explicativo diz que elas não permitem conclusões precisas sobre a vida privada e os hábitos individuais das pessoas, e, de fato, cada dia mais, considerando, inclusive, aplicativos que são relativos a comunidades específicas, como, por exemplo, a comunidade LGBTQIA+, ou pessoas que professam religiões específicas, o fato de você simplesmente estar naquela plataforma indica categorias protegidas por legislações antidiscriminação, né, como religião, orientação sexual, etc. E é a ponta do iceberg de toda a sua navegação online quando se vai, por exemplo, identificar um endereço IP, quem é aquele endereço, quem está por trás de um determinado endereço IP e toda a navegação desse endereço IP. Na Convenção de Budapeste também há uma pressão para se entender no protocolo, no relatório explicativo e na forma como a definição de informação cadastral foi se desenvolvendo na interpretação da Convenção de Budapeste, uma pressão ou uma compreensão no sentido de que também endereços IP seriam considerados informação cadastral e, portanto, poderiam ser acessadas dessa forma mais fácil, né, com menos garantias processuais e de devido processo. Isso na legislação brasileira é diferente, registros de conexão e de acesso à aplicação precisam de ordem judicial, mas o tratamento na convenção, mesmo no segundo protocolo, é diferente. Se um país quiser proteger o acesso a endereços IP por meio dessa ordem direta, ele também tem que fazer uma declaração específica. Pode passar. Então, a gente vê que isso pode ter uma influência negativa em marcos legais locais de privacidade, no sentido de criar essa distinção entre os diferentes dados, estabelecendo proteção menor para informações cadastrais. E a gente vê isso no debate, por exemplo, aqui já na reforma do Código de Processo Penal brasileiro, também no sentido de uma definição ampliada de informações cadastrais, de criar uma obrigação dos provedores, né, entregarem dados mesmo sem a participação de uma autoridade daquele Estado. É claro que
O outro estado, o estado parte que está requerindo, ele não vai, ele não tem mecanismos diretos para fazer o enforcement desse pedido. Se ele precisar fazer o enforcement desse pedido pelo segundo protocolo, aí sim uma autoridade do estado vai ter que vai ter que ser envolvida, né? E aí isso segue um procedimento de outro artigo do segundo protocolo adicional. E, por fim, a gente vê um desequilíbrio entre poderes e garantias, no sentido de que o protocolo estabelece poderes de investigação obrigatórios em que os diferentes países devem adaptar suas legislações para conseguir garantir. E, por outro lado, muitas das garantias que eu estou comentando aqui, por exemplo, do artigo 7º, são reservas e declarações que devem ser feitas no processo, não são parte do procedimento padrão desse segundo protocolo. E tem, sim, importante dizer, um artigo 14, que traz salvaguardas de proteção de dados, o que foi colocado no final, né, do processo de negociação do segundo protocolo adicional, é algo bastante importante, inclusive porque muitas legislações da América Latina nem têm garantias de proteção de dados no âmbito de investigações criminais, mas também existem mecanismos dentro do próprio segundo protocolo para que sejam utilizados outros acordos ad hoc, ao invés dessas garantias do segundo protocolo, acordos que não precisam ter o mesmo nível de proteção e nem precisam ser públicos, e mesmo algumas garantias do artigo 14 deixam a desejar em relação a outros padrões internacionais de proteção de dados, como a própria Convenção 08, modernizada, né, do Conselho da Europa. Então, esse guia, enfim, traz algumas recomendações do que é importante fazer parte dos debates nacionais de adesão a esse segundo protocolo, para que, de fato, tenha uma avaliação qualificada sobre aderir ou não, ou reservas e declarações que são importantes que se considerem. Pode passar? Pode passar? É importante dizer que no contexto da ONU, por exemplo, essa discussão ainda de acesso direto, o que se quer é basear em mecanismos de assistência jurídica, de cooperação internacional com assistência jurídica, com a participação dos Estados parte, justamente por ver um problema, né, em relação a esse tipo de pedido direto. Pode passar? Inclusive, num documento que foi feito pelas Nações Unidas, pelo Alto Comissariado, pelo Gabinete do Alto Comissário de Direitos Humanos da ONU, como mensagem-chave para o processo da Convenção de Crimes Cibernéticos na ONU, tem a preocupação de que essas. Justamente a preocupação de que esse convênio, essa convenção, essa nova convenção, não traga mecanismos de solicitação direta como traz o segundo protocolo. Além de outras questões, enfim, de focar em crimes propriamente cibernéticos e etc. Então, essas são, enfim, passei um pouco do tempo, desculpa, mas pode passar? Pode passar? É isso, obrigada. Obrigada, Viridiana. Acho que a gente tem um bom panorama aqui, né? Questões de direito material, os mandados de criminalização, esse acesso direto, que é mais do que uma cooperação jurídica direta, né? Um acesso diretíssimo. A gente não está falando aqui entre autoridades. Acho que há várias questões importantes. A gente também não pode esquecer, o Supremo Tribunal Federal tem uma ação em curso, né, para julgamento, a DC 51. Acho que também dialoga com isso. Eu vou agradecendo, Eric Viridiana, eu vou abrir a palavra aqui, se alguém quiser formular uma pergunta, alguém aqui do presencial, enquanto eu recolho aqui uma pergunta que já chegou por quem está no Zoom. Por favor. Só agradecer a oportunidade de estar aqui, de um assunto que é tão importante e ainda pouco discutido. Agradecer a participação da professora Veridiana e também do Eric. É uma pergunta bem rápida, na verdade, bem simples, me perdoe a ignorância, inclusive, mas a Verê, no início da fala dela, falou sobre essa nuance de crime cibernético não ser necessariamente por causa do uso, do meio, né, da intermediação da tecnologia. E depois você falou bem brevemente sobre a seção 1, onde eles falam sobre o direito substantivo, então eu queria saber um pouquinho de você, para explorar um pouco mais essa nuance, né? Qual seria essa diferença, ou se qual seria esse elemento principal para a gente configurar então o crime cibernético? Obrigada.
Considerando a Convenção de Budapeste, os crimes que eles trazem, alguns crimes que eles trazem nesse sentido, que seriam crimes que são habilitados, por exemplo, a falsificação ou a fraude, né? Que são crimes que existem sem, enfim, não precisa, não existem mesmo sem o contexto digital, mas que podem ser, têm um impacto maior, ou podem ter uma escala maior a partir do uso de tecnologias da informação e da comunicação. Por exemplo, se você faz um phishing, cria um website falso, e a partir disso, faz com que as pessoas se inscrevam, por exemplo, e coloquem seus dados, etc. Você poderia conseguir, e a partir disso, enfim, faz uma fraude a partir desses dados. Esse elemento inicial de como você conseguiu esses dados foi, de alguma forma, mais habilitado e conseguiu uma escala maior por conta da tecnologia. Mas a gente, costuma ver com. Sempre com cuidado, né? Tem que sempre ver com cuidado a maneira como ampliar, né? Essa regulação para além dos crimes que são propriamente cibernéticos, que seriam o acesso não autorizado, são a gente fala os propriamente estariam entre os artigos 2 e 6, principalmente segundo e sexto da Convenção de Budapeste de 2001, né? Que são crimes que sem a tecnologia eles não existiriam, né? Então, quando a gente vai além desses crimes para tratar de crimes que são que têm um impacto maior ou uma escala maior a partir da tecnologia, é preciso de fato avaliar se isso é, se o fato de ser feito pela tecnologia deveria ser um agravante, ponto um, porque muitas vezes o fato simplesmente de ser feito por meio de tecnologia é considerado como um agravante em legislações penais, em crimes relacionados ao conteúdo também isso é muito comum. E também se isso justifica um novo tipo penal, né? Porque senão a gente acaba cada vez mais, considerando como estamos cada vez mais mediados pela tecnologia, vamos criar uma série de tipos penais simplesmente para condutas que já existem e já são tipificadas, simplesmente pelo fato de que isso é mediado pela tecnologia e isso cada vez mais acontece na nossa vida. Então, no âmbito, por exemplo, da discussão dos crimes da Convenção de Crimes Cibernéticos da ONU, no comitê ad hoc, existe essa preocupação das organizações da sociedade civil de que se foquem em crimes próprios, considerados relacionados à confidencialidade e à integridade dos sistemas e dos dados informáticos, né? E que também, do nosso ponto de vista, que se foque também nos mais graves, com penas maiores, etc. Não sei se o Eric quer comentar alguma coisa em relação a isso também. Poder comentar, eu acho que pode ser útil. Não, de fato, essa divisão é importante, né? E um exemplo que eu daria é, por exemplo, né? Vamos pensar num sequestro. O sequestro não é um crime cibernético, né? Mas é possível que o aplicativo que o sequestrador está usando seja baseado numa jurisdição, que os dados estejam baseados em outra jurisdição. E a intenção é que as investigações e a troca de informações para investigação de crimes, elas sejam mais rápidas porque a internet é muito rápida. Né? Como eu falei na apresentação, se formos esperar os envelopes com o pedido e as assinaturas chegarem na jurisdição onde está o aplicativo, vão ser meses. Bom, a pessoa sequestrada, não sabemos o que já vai ter acontecido com ela. Então, a ideia de que as ferramentas processuais sejam aplicadas a qualquer crime, ela é para possibilitar esse tipo de investigação. Não há ideia de criar novos tipos penais, ou, por exemplo, sequestro com uso de meios cibernéticos, ou narcotráfico pela internet. A nossa ideia, de muitos países, não é essa. Assim como não é a nossa ideia que a convenção tipifique novos crimes, né? Então, a nossa ideia é que ela se atenha aos crimes comuns, que são
que podem ser objeto de consenso, né? Crimes cyber dependent, ou crimes contra sistemas, e um ou outro crime que possa ser acordado. Mas a ideia é essa, e sempre com as salvaguardas possíveis dentro dos sistemas jurídicos, de devido processo legal e império da lei. É isso, muito obrigado. Mais alguém aqui? Isso eu vou enxergo ali, mas vou transmitir aqui uma pergunta do Sérgio Gonçalves de Amorim, que nos acompanha remotamente. Ele fala que a LGPD autoriza transferência internacional de dados em temas de segurança, porém não regula essas transferências. E que recentemente a ADIM 6529 do ano passado trouxe determinações precisas proibindo a transferência de dados entre órgãos do Sistema Brasileiro de Inteligência que sejam sujeitos à reserva de jurisdição. E aí ele pergunta sobre um tema que acho que a gente até falou já em seminário passado, salvo engano, ou 2020, já não me lembro, a gente teve uma mesa sobre isso, sobre a LGPD penal, se isso deveria ser um assunto previsto em uma lei de proteção de dados em matéria penal. Veridiana, Eric, fique à vontade. Sim, eu entendo que... Bom, primeiro precisamos, né, dessa regulação, tem um anteprojeto que... E agora um outro projeto de lei que desconsidera, ou enfim, não desconsidera esse projeto, o anteprojeto, faz referência ao anteprojeto, mas retira garantias fundamentais do anteprojeto que foi feito com uma comissão de juristas, enfim, que trouxe garantias fundamentais. E considerando que a LGPD, ela tem os princípios, devem se aplicar também a investigações criminais e atividades de inteligência, etc., mas ela tem essa exceção e encaminha para uma outra regulação, digamos assim, embora também já tenha sido reconhecido, seja pelo STF, seja aí com emenda constitucional, que a proteção de dados no Brasil é um direito fundamental e, por isso, tem que se aplicar e tem que ser considerado na atividade do Estado de maneira geral, né? Mas uma regulação nesse sentido, ela é fundamental também para que as nossas autoridades, que a gente agora vem discutindo, né, e a importância da independência da NPD, possa também avaliar diferentes marcos legais e se eles, com os quais, com os diferentes estados com que o Brasil faz cooperação jurídica internacional, por tratados bilaterais ou por convenções, e verificar se esses ordenamentos jurídicos estão de acordo com as nossas garantias, né? A LGPD, quando ela trata de transferência internacional de dados em relação à cooperação jurídica internacional e investigação penal, é um artigo bastante amplo, e que, inclusive, não deixa clara a importância de que a autoridade nacional verifique a adequação desses ordenamentos às garantias do ordenamento brasileiro, né? E isso é importante que se estabeleça em uma regulação. E é uma questão também que se coloca no âmbito do segundo protocolo adicional, né? Porque, e que, inclusive, organizações na Europa da sociedade civil vêm discutindo algumas incompatibilidades do segundo protocolo adicional com garantias que eles têm na legislação de proteção de dados lá na União Europeia, que é o RGPD, né, o Regulamento Geral de Proteção de Dados Pessoais, e tem também a Law Enforcement Directive. Mas com relação ao acesso a dados de provedores, tem algumas garantias que aí se aplica o RGPD. E aí existe uma garantia nesse ordenamento de que as autoridades, que a transferência internacional de dados, mesmo no contexto de investigação penal, ela deve se dar num contexto em que países têm o mesmo grau de adequação. E as autoridades deveriam ser independentes, as autoridades independentes deveriam poder analisar esses ordenamentos e decidir sobre essas transferências, né? E isso fica prejudicado, por exemplo,
no contexto do segundo protocolo adicional, em que não tem essa prerrogativa, né? É, essa prerrogativa da autoridade, ela não é preservada na maneira como o segundo protocolo adicional coloca, em que seja o segundo protocolo ou os acordos em substituição às garantias de proteção de dados do segundo protocolo podem ser consideradas suficientes para que a troca se estabeleça, para que a cooperação jurídica se estabeleça e a transferência internacional de dados ocorra. Então, bem rapidamente, todas essas questões são fundamentais no âmbito da proteção de dados como um direito fundamental garantido no nosso ordenamento jurídico. Uma autoridade de supervisão deve ter as competências necessárias e as prerrogativas necessárias para fazer com que essa legislação também se aplique dentro das nossas fronteiras e na forma como e também nas transferências internacionais de dados. E por isso, sim, é importante que isso faça parte da regulação, mas para que as garantias sejam asseguradas e não para que elas sejam desidratadas, como é o projeto de lei que a gente vê atualmente em discussão no Congresso Nacional, o 1515, ao invés do anteprojeto de lei que foi elaborado por uma comissão de juristas. Obrigada, Viridiana. Não sei se o Eric quer dar uma palavrinha já para a gente. Poucas palavras. Só para dizer que, de fato, nós vemos essa questão toda como uma divisão de competências e de garantias subsequentes, né? Tanto o Estado que pede a informação deve ter no seu sistema garantias de que o que está sendo pedido está de acordo com os direitos humanos. Talvez até em dois níveis, a autoridade que pede, o Poder Judiciário. O Estado que recebe também tem o dever de fazer essa revisão e essa análise. Então, nós vemos a convenção que está sendo negociada, assim como a Convenção de Budapeste, como passíveis desse controle. E é isso que nós queremos ver na Convenção da ONU. O controle vai existir. E vários níveis de controle. É isso. Obrigado. Acho que a gente já está aqui partindo para o encerramento. Não sei se vocês querem dar uma palavrinha adicional, se a gente pode encerrar. Só agradecer e dizer que na apresentação tem uma série de referências que vocês podem consultar depois, se quiser. Obrigada, Virgínia. Se eu puder dar uma palavrinha também, só agradecer mais uma vez e dizer que o processo da nova convenção está sendo bastante transparente. Então, no site do comitê, existem todos os documentos submetidos pelos países, documentos submetidos por organizações da sociedade civil. A cada sessão formal da comissão, há uma sessão específica para escutar as organizações da sociedade civil. Então, quem tiver interesse pode ir lá. As propostas do Brasil estão lá, completas, assim como dos outros países. E, além disso, estamos também nós à disposição para qualquer outra conversa ou qualquer dúvida. Muito obrigado. Muito obrigada, Eric e Viridiana. Eu vou, então, até pelo adiantado, encerrando aqui.